Bolsonaro! A mulher se enganchou, correndo atrás do Bolsonaro. Elas começam a correr de novo atrás do Bolsonaro. Aqui, ó, vem pra cá. Oi! Ai, Jessica! Manda pra mim! Vou mandar! Acabou-se o que era doce. E aí, meu filho? Tá bom? Conseguiu? Não consegui, cara. Oh, Jesus! Sim, você lá. Oh, obrigado! Olha aí! Bateu aí! Vou dar uma foto. Não, tá filmando. Daí, tira daí. Aí o carro, vem pra cá.